Chega ao mercado brasileiro o Jaque EJS4. Mais do que um SUV de porte médio-grande com motor 100% elétrico, o modelo soma-se à ofensiva da Jack Motors no segmento de veículos totalmente livres de emissões de poluentes. Ele já é o sexto membro da família e pertence à oitava geração de elétricos da Jack Motors. E outros modelos ainda estreiam neste ano. Como um novo paradigma de mobilidade para o segmento de SUVs do país, o Jaque EJS4 é a solução definitiva para pôr em prática o discurso de preservação do meio ambiente. Com capacidade total de 55 kWh de baterias, dotadas com o sistema de refrigeração que existe para garantir que sempre trabalhem em condições ideais de temperatura, o novo SUV elétrico da Jack possui 420 km de autonomia. Seu motor 100% elétrico possui 150 cavalos de potência, mas o grande destaque aparece no torque. São 340 Nm disponíveis desde o momento em que se dá a partida no motor. Com essa receita, mesmo pesando 1.690 kg, o EJS4 é extremamente eficiente no desempenho, mas mantém um invejável custo por quilômetro rodado. Capaz de circular por trechos urbanos com média de consumo de 7,7 km por kWh, o modelo é dos mais eficientes e econômicos do mundo. Para recarregá-lo por completo, o que leva 8 horas, considerando o custo médio de 60 centavos por kWh, o consumidor desembolsará apenas R$ 33. Isso significa um custo por quilômetro rodado 6 ou 7 vezes menor do que um modelo com motor térmico. Apesar do baixíssimo custo de recarregamento, ele tem um desempenho empolgante. Acelera de 0 a 100 km por hora em 7,5 segundos e faz 160 km por hora de velocidade máxima. Completo como todo Jack Motors, o EJS4 se destaca pela central multimídia com tela de 10,25 polegadas, com Android Auto e Apple CarPlay integrados para espelhamento de celular. Painel 100% digital com 3 layouts, câmera 360 graus, câmera de ré, banco do motorista com ajustes elétricos, além de ar-condicionado digital, faróis com LED diurno, cruise control e até teto solar panorâmico. O modelo será vendido em toda a rede de concessionários da marca no país, ao preço de R$ 249.900.